Já tô ao vivo. Foda-se, mano. Caralho, mas foda. Tô com delay, firme. Sim, tô. Bem jogado, Rafa. Flashbang e Manuilt. Tom Palace. O que é que ele tinha? Tu disse que tinha o ponto logo para lá. Puto, eles estavam em eco. Não, eu gosto disso. Mas tá legal. Tá fazendo a badnhop? O quê? Já tá. Tô só lá em cima. Ah, ok, já vou fazer isso. Pensava que estávamos a falar do OBS. Pô. Não, eu pensava que estavas a falar tipo dos 7 FPS para.
Já está melhor a live, formiga. Não, só estou a perguntar à formiga porque eu vi. É mesmo. Eu amo o Ema. Ele ser pelo menos meu amigo. Bem jogado, maltinha. Bem jogado, Rico Fazeres. Vou flashar. Estou a entrar no Palace. Não, não, eu vou trocar. Vou-se embora, pessoal. Nunca mais vou pegar nada. Acho que eu joguei horrivelmente mal. Não tinha tempo. O gajo estava a fazer com força, mano. Devia ter ouvido o formiga. Ok, já vou ver.
É, mano. Então, sim. Será presunto? Flashbang Yellow. Vou flashar roxo. Ai, filha da puta, que diga gozosa do caralho. Olha, já vem aí a coisa, eu já vi isso. E que top, mano. Entrem. Porra, o Mielo! Deixa estar que ele também é isso. Ele também faz isso. Essa flashbang ou flash é o mesmo. Oh Yellow, mano, tens um gajo atrás, mano. Porra, mano.
Já ligou coluna. Tinhas que aparecer, né, filho da puta? Shift, shift. Rafa, vai ali. Vai para ali. Vai ter com o verde. Olha o verde do cona, filha da puta do cara. Chato de merda, mano. Jesus. E metro golumete. Ah, já viste o que era no Fortnite ter flashbangs? Espera aí, ele. Já reparei isso. Deve ter entrado nos pesos pesados.
Que é que foi, formiga? Porra, votem que F2 ou F1, mano. Tirem-me isso da frente, mano. É. Não. Eu disse que não! Foda-se! Olha o que me deu a donation. Mas eu dei na porra do mid, mano. Caralho, mano, foda-se. Tiveste uma caga, filha da puta do formiga, mano. É isso que eu estou a dizer, mano. Por que é que achas que eu ia quicar o formiga? Mas isso não se discute. Porque ninguém está aí no meio. Pô, caralho, mano, foda-se. Ó, formiga, onde é que é os insiders? Vou lá ter. Puta que pariu, mano. Pois, isso já reparei eu. Foda-se, mano. Bora, Rafa.
PKP90. Oh shit. Não, era clandestino. Por favor, alguém que vá meio. Eu não sou meio, mano. Formiga. Bem, formiga, queima. Vai, se vais para o inferno. Piadas mais, século 21. Da puta. Leva um tempo de lado. Isto é família P, oh caralho. Olha, já vais bem, não, filho da puta. Aquele gajo disparou o amigo, filho da puta. Ok, o Matt Easy. Se não é o Matt Easy, é o amigo. Isso é o que elas dizem. Isso é o que elas dizem. Se tens global e tu dizes não, então elas depois acabam contigo. Merda. E mata-me na smoke! Dou-lhe 3 pontos. Bora, formiga! Eu sei que tu não metes! Bora! É o Sporting contra o Benfica! Estou mesmo a ver. O Sporting perde! O Sport. Não é assim, mano. Puto, não é assim. Puto, não é assim. Não, é. Contra o Marítimo. Oh, champion, tchau, champion, tchau, champion, tchau, tchau, tchau. Contra o Marítimo. Levaram pizza. Contra a pizza do Sporting, contra o Panitinho, ganha 2-0 e foi com a pizza o Sporting. É uma bela merda Sporting. What the fuck?
Nep, eu vou mais um comp. O Fortuas. Pedro, estás comp? Ok. Eu não. Acabamos porque tá, a gente estava atrolando. É formiga. Pois não. Que? Não. Transporting o champion. Não queres que eu vou? Boas. Vais como, formiga? Puta que pariu, quando fui para lá. Yeah, I've banned for the server. Ei, caralho. Que engraçoso. Host, posso partilhar a minha live do Fortnite no The Agency Clan? Posso, host? Host, posso partilhar minha live na coisa? Ok, então vou partilhar aqui. Ok. Ah. Fortnite. Duas. Yeah. Vou buscar comida, já venho.
O que aconteceu, Manuel? Então, o pai grande vem ou não? E eu também. Ao Pito, fica a ver a minha live e aprendes a jogar. Ai, pai, para. Um pouco, tens problemas. Aí eu vou ter que mover toda a gente para ouvir isso, mano. Vamos ver aquele gajo, está bem longe. Vai lá, host. Goku. Como é que é, mano? Foi eu que me vi, porque eu queria que. Eu queria que ele ouvisse a fazer ah. Eu não vou dar start. Olha, o gajo dá mute. Oh, se mete logo, eu só tava. Oh, se mete no streamer, só tava a dizer para ele te ouvir a fazer isso me deu uma piada. Mano, olha a dança do gajo. Puto, olha a dança do gajo.
Puto, o arroz sabe meter Twitch Prime, host. Puxa aí o arroz, porque ele sabe meter Twitch Prime. Não queres ter Twitch Prime? Tá bom. Verdade. Qual é que acham que é mais fixe? Agente de risco ou o patrulheiro de tóxico? Oh, se vou partilhar minha live no Agency Clone. Puto, tô bem triste, mano. Tô fazendo live de Fortnite por aqui. Oi, Ema. Faz subscribe para tu veres o que é que aparece no coisa. Faz subscribe pra, no coisa para ver o que é que acontece. Lá embaixo, eu queria ver. Que eu quero ouvir o coiso, o que é que faz? Olha esse cara. Eu vim te ajudar mesmo rápido, eu vim mesmo com. Aí? What the fuck is for?
Desculpa, host. Eu tentei. E ver o mais rápido possível. Ok. É mesmo. Para gordos é mesmo bom, mano. Anda, puxa eles.